Mais um videozinho da XR300 Ratazana berrando muito. Vou trabalhar porque não tá fácil. Trabalhando, imagine sem trabalhar, menino. F-150 Raptor, essa é a caminhonete, hein? Nossa senhora, você anda atrás da danada, olha só a largura que é isso. Puta merda, coisa linda, hein? Mas não berra igual a Ratazana. Aí você olha pra uma Hilux agora. Aí que merda que é isso aí. Taca-lhe o pau, Marco Velho. Ultimamente eu ando muito cabreiro com as... com os retornos, as rotatórias, porque anda caindo muita gente aí por causa de óleo na pista. Então qualquer mancha de molhado, igual essas aí, não sei se aparece no vídeo, mas acho que sim, eu já fico descabreado. Olha o Fusquinha.
Já tinha, tiozão. Precisava passar na lotérica, mas não vai ser agora que eu tô atrasado já. E é isso aí, galera do YouTube, finalizando mais um videozinho da XRE300 Ratazana. Obrigado por estar contigo, compartilhando e comentando meus vídeos. Até o próximo vídeo, valeu, fui!